Que a paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo esteja presente nesse momento em cada coração. Irmãos, durante muitos e muitos anos, eu venho testemunhando nas igrejas por onde eu tenho passado. Inúmeras pessoas pediram para que eu gravasse esse testemunho, para que esse testemunho pudesse, através de um CD, pudesse ser ouvido por outras pessoas, certamente no sentido de fazer com que as pessoas entendam que verdadeiramente Deus existe e que a vontade de Deus é que todo pecador venha ao conhecimento do seu estado pecaminoso e entenda que o amor de Deus é maior. E por esta razão, nós resolvemos fazer isto. E aqui está o meu testemunho. Irmãos, tudo começou no ano de 1942. Nessa época, eu tinha 5 anos, estava indo para completar 6 anos de vida. Meu pai chegava da Itália, vindo dos campos de guerra. O meu pai servia o exército brasileiro e durante mais de 2 anos, o meu pai combateu nos campos da Itália na Segunda Guerra Mundial. Meu pai, voltando da guerra, desentendeu-se com a minha mãe por motivos e razões, simplesmente porque o meu pai queria que a minha mãe aceitasse que ele colocasse dentro de casa uma outra segunda mulher. A minha mãe, é claro, não concordou com a atitude do meu pai e houve uma briga entre o casal, isto é, o meu pai e a minha mãe. Minha mãe foi se queixar com meu avô, que também não era flor que se cheirava. E o meu pai, como um homem brabo, valente, um homem decidido, o meu avô se armou e veio tirar satisfação com o meu pai. Meu pai, sabendo que o meu avô também era um homem resolvido, meu pai se escondeu do meu avô. Enquanto meu avô estava esperando meu pai foi para um bar nas proximidades, foi beber. E meu pai, já bêbado, voltou para casa quando meu avô também já tinha ido embora. Meu pai chegou dentro de casa gritando, brigando e ofendeu bastante a minha mãe. E o meu pai, dominado pela força da bebida, disse que ia matar a minha mãe. Eu tinha apenas 5 anos, eu ia completar 6 anos, eu não podia fazer nada. Meu pai então puxa de uma faca, bêbado, embriagado, nervoso, homem violento, chegando da guerra. Eu tinha quase certeza que meu pai teria coragem realmente de praticar uma ação criminosa. Ele disse: vou matar todo mundo, vou matar você, era minha mãe, vou matar os 3 meninos, eu era um dos 3. E ele, de faca na mão, e disse: vou matar primeiro esse aqui, era eu. Ele disse: vou matar esse macaquinho, porque eu sou de cor. E ele pulou para me agarrar. Isso que meu pai pulou para me agarrar. Eu pulei a janela para o lado de fora. Quando eu pulei a janela para o lado de fora, meu pai pulou atrás, certo de que me agarraria. E se ele me agarra, com certeza ele iria me esfaquear. Meu pai saiu correndo atrás de mim. Diz que meu pai corre atrás de mim, minha mãe pega os meus 2 irmãos e pula para a casa do vizinho e pede socorro ao vizinho, e o vizinho amparou e protegeu minha mãe. Como meu pai não me alcançou, voltou de faca na mão. Mas graças a Deus ele não pôde fazer nenhum mal aos meus 2 irmãos, como também a minha mãe. E eu continuei correndo. Isto aconteceu na cidade de São Gabriel da Palha, no interior do estado do Espírito Santo. Quando eu cheguei lá no centro da cidadezinha de São Gabriel, num posto de gasolina, estava parado ali um caminhão. E eu entrei no posto e não permiti que o motorista ou o frentista me visse. Eu entrei secretamente, dei a volta, subi no caminhão
E eles não viram. Em cima do caminhão tinha 3 toras de madeiras enorme. A terceira tora que estava cobrindo a carga do caminhão era uma tora que tinha um buraco no meio, ou seja, essa tora de madeira tinha um oco. E eu ainda amedrontado, pensando que meu pai vinha ainda atrás de mim, e eu, para me esconder do meu pai, eu entrei naquele oco do pau. E o motorista acabou de abastecer o caminhão, entrou no caminhão, ligou o motor e foi embora para a cidade de Colatina, também no estado do Espírito Santo. O caminhão viajou a noite toda e eu no buraco do pau. Quando o caminhão chegou na cidade de Colatina, eram 6 horas da manhã do dia seguinte. O motorista parou, certamente para tomar café, e eu aproveitei, saí do buraco do pau, desci do caminhão e fiquei perambulando ali pelas ruas de Colatina. Mais tarde eu cheguei numa pensão. Aí a dona da pensão, Dona Maria Isabel, veio conversar comigo. Ela perguntou de onde eu tinha vindo, perguntou quem eu era. E na minha linguagem de um menino de 5 para 6 anos, eu conversei com ela. Eu disse que meu pai tentou matar a minha mãe, queria me matar, e por isso eu tive que fugir de casa. E ela então me ofereceu uma caneca de café, me ofereceu um pedaço de pão. E perguntou para onde eu ia, e eu também disse a ela que não sabia para onde ir. Ela disse: você quer ficar aqui em casa? Eu arranjo uma esteira, coloco aqui embaixo da escada e você dorme aqui. E eu aceitei o convite de Dona Maria e fiquei ali alguns dias na sua casa. Ela me dava comida, ela me dava bebida, ela me hospedava embaixo da sua escada, ali uma esteira, ela arrumou uma cama e eu fiquei ali. Mas eu, com saudade da minha casa, com saudade dos meus irmãos, com saudade da minha mãe, não sabia como voltar lá de onde eu havia vindo. Eu entrei num trem que parou à noite ali em Colatina. É um trem noturno que chamava-se Pau de Arara. Ele ia para Vitória, Espírito Santo. Eu entrei naquele trem também escondido e viajei à noite. No dia seguinte eu estava desembarcando na estação de Argolas, lá em Vitória, no estado do Espírito Santo. Desci daquele trem e fiquei perambulando pelas ruas ali do centro de Vitória. Quando me dava fome, eu virava as latas de lixos em cima das calçadas, e das latas de lixos sempre eu tirava alguma coisa para comer. Em algumas ocasiões eu encontrava com as pessoas comendo e eu pedia. Alguém me dava alguma coisa, outros não davam. E eu continuava sempre andando na direção também não sei de quê, perambulando de um lado para o outro, dormindo dentro dos carros velhos, abandonados, dormindo nas calçadas, vezes em cima de uma folha de jornal, completamente desamparado, descalço, vestido apenas com uma velha calça curta, toda rasgada e remendada, como também um velho brusão de chita, velho também rasgado. A verdade é que eu não tinha ninguém por mim. Eu estava completamente desamparado, longe da minha casa, longe dos meus irmãos, longe da minha família, longe da minha mãe. O medo me cercava. Eu ficava apavorado na escuridão da noite. Eu era obrigado a deitar e a dormir nos bancos das praças ou mesmo embaixo dos arvoredos das praças da cidade. Quando eu tinha sede, eu pedia água às pessoas ou mesmo costumava usar a biquinha do chefariz lá da praça. Lá eu tomava banho e eu passei a viver na rua. Virei menino de rua. Sem pai, sem mãe, sem casa, sem escola, sem amigos, sem colegas, sem nada. Eu estava completamente desamparado de tudo e de todos. Quando foi um dia, eu entrei em outro trem na estação de Argolas, no bairro de Santo Alquatro, no estado do Espírito Santo. Escondido dentro de um trem, eu já havia habituado a fugir escondido. Eu viajei naquele trem e fui parar no Rio de Janeiro. Desembarquei na estação de Barão de Mauá. Era muita gente que transitava indo e vindo, e eu, perdido no meio daquela multidão, continuei caminhando sem saber para onde ir. E durante toda a minha vida eu vivi no Rio de Janeiro. Eu dormia nas calçadas,
Eu dormi muitas noites na gare da Central do Brasil. Passei a viver e conviver com pessoas decaídas da sociedade como eu também. Eu era apenas um menino. Com 6, 7 anos de idade, agora eu já sabia fumar. Eu catava as pontas de cigarros encontradas pelo chão e comecei a fumar, e assim me viciei fumando, catando pontas de cigarros pelo chão. Misturado com outras pessoas, mais ou menos da minha qualificação, logo conheci uma droga chamada maconha. E eu comecei a fumar maconha. Eu ainda não tinha 7 anos de idade, mas eu já era viciado em fumar aquela praga. Depois de ser viciado, então as pessoas passaram a me usar. Agora me mostrava a droga, eu precisava da droga, eu queria a droga. Eu tinha necessidade, eu dependia da droga. Foi aí que eles me ensinaram a roubar. E eu comecei roubando as coisas pequenas primeiro. Eu comecei roubando carteiras, bolsas de mulheres, brincos, cordões. Passei a roubar nos trens da Central do Brasil. Eu roubava a carteira no bolso das pessoas. Logo me transformei num excelente batedor de carteiras. E cada dia minha vida ia em direções cada vez piores e cada vez mais complicadas. Mas hoje sei que apesar das dificuldades que eu vivia e que eu atravessei, hoje eu reconheço que Deus me conhecia. Já naquele tempo Ele já me amava. Naquele tempo Ele já havia me escolhido para que um dia eu fosse o que hoje eu sou. Mas eu não conhecia Deus. Eu não sabia quem era Deus. Eu não sabia onde encontrar Deus. Eu não sabia onde era a casa de Deus. Eu não sabia como poder contar e dizer a Deus da minha situação. Mas Deus continuou me protegendo e me vigiando. E mesmo assim, eu aprendi a roubar. Depois aprendi a brigar. Eu fui um excelente brigador. Me ensinaram a lutar golpes de capoeira. Me ensinaram a usar uma faca. Me ensinaram a usar um baralho. Me transformei em um dos melhores jogadores de carta da minha época. Fui um grande jogador. Eu conhecia todas as formas de enganar as pessoas através das cartas e levar o dinheiro das pessoas. Como jogador, como ladrão, como assaltante, eu precisava também saber lidar com a arma. Também não faltou quem me ensinasse. Eu aprendi a atirar e fui um excelente atirador do meu tempo. Eu era capaz de conseguir colocar uma bala no alvo que eu desejava. Fiquei um homem perigoso. Fui crescendo, alcancei os meus 15 anos. Com 15 anos a polícia já me conhecia. Com 15 anos eu já havia experimentado várias e diversas cadeias no Rio de Janeiro. E a polícia não conseguia me prender, me deter num só lugar, pois eu tinha a minha forma de abrir as trancas, as fechaduras e os cadeados. Apenas com 3 palitinhos de fósforos, eu sabia manuseá-los. E eu sabia abria fechaduras, eu fugia. E quando eu fugia, eu levava todos os outros presos que tivesse lá comigo. E cada vez e cada dia mais, eu fui ficando famoso na minha arte de ser ladrão, de ser assaltante, de ser fugitivo, de ser drogado, de ser viciado, de ser mal, de ser ruim. Pratiquei muitos crimes. Minha vida era um inferno. Viciado em bebida, viciado em droga, viciado em fazer e praticar maldade com as pessoas. A verdade é que o inimigo de Deus me usava nas suas próprias mãos e eu era dele escravo, eu era capaz e tinha que fazer tudo o que ele queria que eu fizesse. É claro que apenas num testemunho como esse, onde eu tenho apenas uma quantidade de minutos limitados para poder contar tudo, eu não vou poder dizer tudo o que eu gostaria de dizer, porque eu preciso limitar o tempo que eu tenho, mas a verdade é que eu vivi uma vida de sofrimento, uma vida de miséria.
fui preso inúmeras vezes, aonde apanhei muito, eu sofri muito, eu fui castigado pelos policiais que queria que eu confessasse assaltos, roubos, e em muitos dos roubos e dos assaltos que eles queriam que eu contasse, que era eu, que era o meu grupo, que era os rapazes que trabalhavam junto comigo, eu não tinha nada a ver com isso e paguei por inúmeros crimes sem ter praticado. E tudo isso faz criar no coração das pessoas cada vez mais revolta e ódio. E o tempo foi passando, e logo começou a aparecer minhas fotografias nas páginas dos jornais daquela época. Tinha um jornal no Rio de Janeiro chamado O Dia, tinha um outro jornal chamado A Notícia, tinha um outro jornal chamado Luta Democrática. E eu comecei a me destacar nas páginas dos jornais com as minhas fotografias como marginal, perigoso, procurado, caçado pela polícia. Se alguém encontrasse, tinha autorização de matar, porque era a única forma de se livrar de um homem mau, perverso, nas minhas condições, seria matar. E as pessoas, e havia muitas pessoas me procurando para matar, mas a verdade é que Deus não permitia que tal coisa acontecesse. Deus queria que eu me transformasse num pregador da sua palavra. Deus queria que eu me transformasse num cantor evangélico, e que através da minha voz, que através da minha música, aonde eu poderia alcançar milhares e milhares de almas. Deus tinha um plano comigo. As pessoas lá de fora não entendiam, e eu também não sabia de nada, mas Deus já havia me escolhido, hoje eu sei disso. E eu cheguei à idade de 17 anos. Homem perigoso. Certo dia eu conheci um senhor. Conversando com ele, ele conversando comigo, eu disse para ele que eu não tinha documento, que eu não possuía nem sequer uma certidão de nascimento. Ele disse: se você quiser, eu te levo no cartório, eu assino um termo de responsabilidade e eu tiro o seu documento de sua certidão. E eu aceitei. Ele me levou num cartório. Ele se responsabilizou-se por mim e foi feita uma minha certidão de nascimento. Para não dizer que eu não tinha nenhum documento, eu tinha agora a minha certidão de nascimento. Eu me lembrava justamente do dia que eu havia nascido, e conhecia e lembrava do nome da minha mãe e do meu pai, e também dos meus avós. Então não foi tão difícil fazer uma certidão de nascimento. Naquela época as coisas eram mais fáceis, talvez, do que hoje são. E eu continuei praticando os meus crimes, cada dia e cada vez mais. Resolvi organizar uma quadrilha de meninos, rapazes, de pessoas habilidosos que tinham e que possuíam condições plenas de poder roubar e assaltar e ampliar o nosso quadro criminal cada vez mais. E eu treinei um grupo de meninos, um grupo de rapazes mais ou menos da minha idade, 15, 16, 17 anos. E nós infernizamos a vida do Rio de Janeiro. Roubávamos em Niterói, roubávamos na Central, roubávamos na Praça 15, roubávamos na Tijuca, roubávamos em Madureira, roubávamos em Cascadura, roubávamos em Nova Iguaçu, roubávamos em todas aquelas regiões ali, Duque de Caxias. Nós aterrorizava o pessoal daquela época nas ruas da cidade. Tínhamos como esconderijo, lugar onde partíamos o produto do roubo, ali na rua Dona Zumira, número 59, em Vila Isabel, atrás do Maracanã. Ali havia um prédio velho abandonado, era ali que a gente se encontrava para partir o produto do roubo, quando nós saímos em campo para roubar. A polícia descobriu aquele local e cercou certo dia o prédio. E uma noite de sábado nós saímos, agrupados para roubar. E roubamos durante toda aquela noite, assaltamos durante todo o período da noite. No domingo, por volta das 3 horas da tarde, nós nos reunimos lá no velho casarão da rua Dona Zumira 59, aonde haveríamos de partir todo o produto do nosso trabalho maléfico. A polícia já havia chegado na nossa frente, o prédio estava cercado e nós não havíamos notado nada. Depois que chegou o último da gangue, a polícia agora anunciou que o prédio estava cercado através de um megafone. Pediu que nós
deveríamos deixar as nossas armas no chão e sair do prédio um a um com as mãos na cabeça. Isto era um absurdo. E então travou-se um tiroteio. A polícia atirava para dentro do prédio e de dentro do prédio nós atirávamos para fora. O local foi transformado num inferno. Balas por todos os lados. Balas zunidos em todas as direções. Morrem 3 pessoas naquele tiroteio. 2 rapazes do meu grupo caem baleados, mortos. E do lado de fora, um policial também perde a vida. Vendo eu que nós perderíamos a briga do tiroteio para os policiais, eles tinham muito mais condições do que nós do lado de fora, tinha muito mais arma e muito mais munição. Então eu disse que nós deveríamos nos abrir. Cada um deveria fugir do seu modo, do seu próprio jeito. Cada um deveria abrir o seu caminho a balas. E eu também peguei a minha direção. Saí atirando e alcancei ali a rua São Francisco Xavier. E os policiais, 3 ou 4, não sei quantos, mas também saíram no meu encalço, me perseguindo, atirando na minha direção. E eu me protegi atrás dos carros, atrás dos postes, atrás das árvores. Revidava os tiros dos policiais. Pessoas gritando e correndo em todas as direções. Balas que atingiam as vidraças dos prédios ao nosso redor. Desabava lá de cima. Meu Deus! Quanta miséria, quanta desgraça. E lá vou eu correndo e a polícia querendo me agarrar, querendo me alcançar. E lá vou eu na frente e vem eles atrás. Mas quando eu cheguei lá na frente, na Praça Lauro Miller, Deus havia preparado um grupo de pessoas de aproximadamente 80 crentes da Assembleia de Deus no Rio de Janeiro. E quem liderava aquele grupo de 80 pessoas era o pastor Thales Caldas. Os irmãos estavam lá na Praça Lauro Miller fazendo um culto ao ar livre. Quando eu vi aquele grupo de pessoas reunidos ou agrupados no centro da cidade em círculo, eu fui correndo, escondi a arma e entrei no meio dos crentes e fiquei quieto. Quer dizer, eu me escondi no meio dos crentes que estavam fazendo o culto na praça. Os policiais que vinham de trás, atirando, querendo me alcançar, querendo me alvejar, não fizeram ideia que eu fiquei na praça no meio daquele grupo que estava cantando hinos e realizando culto. E os policiais passaram pela praça e foram lá para Tijuca, foram me procurar na favela, pensando que eu tivesse fugido lá para a favela, lá para o morro. Mas na verdade eu fiquei no meio dos crentes que na praça. E os crentes de harpa aberta na mão, cantando o hino de número 15. Foi na cruz, onde um dia eu vi os meus pecados castigados em Jesus. Depois do cântico deste hino, o pastor Thales Caldas pegou a Bíblia, abriu o livro de Deus no meio da multidão. Eu estava lá no meio da multidão, escondido, trêmulo, pálido, amedrontado do tiroteio que eu vim correndo lá da rua Dona Zumira. Eu não sei se alguém notou a minha chegada, eu não sei se alguém notou a minha entrada no meio dos crentes, mas a verdade é que foi a única forma que eu me encontrei para me esconder daqueles que vinham me procurando para me matar. Thales Caldas, agora de Bíblia na mão, cheio do poder e da graça de Deus, Thales Caldas faz a leitura do livro de São Mateus, do capítulo 11, no versículo 25, uma leitura muito bonita, quando ele disse assim: naquele tempo respondeu Jesus e disse estas palavras: graças te dou, ó Pai, Senhor dos céus e da terra, que ocultaste estas coisas aos sábios e aos entendidos e as revelaste aos pequeninos. Sim, ó Pai, porque assim te aprove. Todas as coisas me foram entregue por meu Pai. Ninguém conhece o Pai senão o Filho. Ninguém conhece o Filho senão o Pai, ou aquele a quem o Filho quiser revelar. Vinde a mim, todos vós que estáis cansados e oprimidos, e eu, Jesus, vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo, e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrarei descanso para as vossas almas, porque o meu fardo é leve, e o meu jugo é suave. Depois dessa leitura, Thales Caldas começa a pregar uma mensagem poderosa, eloquente, cheia de graça, cheia de poder, cheia de unção. Eu não entendia nada, eu não sabia de nada,
Eu sei lá que livro era aquele. Eu sei lá que leitura era aquela. Eu não entendia nada. Mas eu estava ali. E ali estava Deus. E Deus esperava por mim. Eu já estava protegido por Ele. Thales Caldas faz um apelo. Quem deseja aceitar a Cristo? Nenhuma pessoa se manifestava. Thales Caldas me vendo no meio da multidão, porque eu estava diferente de todas as pessoas. Eu era cabeludo, sujo, nojento, fedido. Fedia pecado, fedia maconha, fedia bebida alcoólica. E eu fedia tudo quanto era espécie de coisas ruins. E ele me viu no meio da multidão e olhou para mim e disse: você aí, jovem, não gostaria de aceitar a Cristo? Eu sei lá quem era Cristo. Quem deseja aceitar a Jesus? E eu perguntei para Thales Caldas: quem é Jesus? E Thales Caldas me disse: Jesus é o Filho de Deus, que veio a este mundo, nasceu de uma virgem mulher, para salvar todo aquele que nele crê. Você não gostaria de aceitar a Cristo? E eu respondi na minha ignorância para Thales Caldas, dizendo: não, eu não quero aceitar Jesus, eu não quero Jesus, eu não sei quem é Jesus. Mas Thales Caldas disse: olha, nós estamos saindo daqui, moço, nós estamos indo ali para o templo da Assembleia de Deus, e nós vamos ter o culto agora à noite. Se você não quer aceitar Jesus, nós não podemos te obrigar, mas nós te convidamos para estar conosco, é logo ali na frente. Se você aceitar o nosso convite, você será bem-vindo entre nós. E lá na frente, o irmão Nestor estava com a bandinha, preparou a bandinha. E a igreja saiu cantando, os irmãos do ar livre saíram cantando na direção da igreja o hino "Os Guerreiros se prepara para a grande luta". E cada um cantando e marchando na direção da igreja, o povo saiu da praça e eu fiquei sozinho na praça. Quando eu me lembrei dos policiais, eu saí correndo e entrei no meio do povo, e então continuei marchando junto com o povo que ia para a casa de Deus realizar o culto da noite. Quando nós chegamos na porta, o povo entrou. A banda também que vinha entrou. Por último vinha Jair Pires, completamente atordoado, completamente dominado pela força maléfica do álcool e da maconha e do pecado e de toda a miséria. O irmão porteiro que estava em pé na porta, o irmão Pedro, vendo que eu não era crente, foi encontrar-se comigo nos primeiros degraus da subida daquele templo, estendeu a mão para mim e disse: jovem, bem-vindo à casa de Deus. E eu perguntei ao irmão Pedro: aqui é a casa de Deus? Ele disse: sim, meu filho, pode entrar, é a casa de Deus. E eu perguntei: e Deus mora aqui? O irmão Pedro, porteiro, respondeu: mora, meu filho, Deus está aqui, entra. Eu disse: é uma boa oportunidade para mim então conversar com Deus e dizer a Deus tudo aquilo que eu sou. Que eu sou um miserável, eu sou um desgraçado, eu sou um ladrão, eu sou um assaltante. Eu não tenho pai, eu não tenho casa, eu não tenho mãe, eu não tenho nada. Eu preciso contar isso para Deus. Eu virei para o irmão Pedro e disse: moço, por favor, vai lá. Traga Deus aqui que eu quero conversar com Deus. Eu quero bater um papo com Ele aqui. Chama Deus aí para mim. O irmão Pedro disse: meu filho, está na hora do culto. Deus não vai poder falar com você agora. Você terá que entrar, assiste o culto e depois do culto, aí então Deus vai conversar com você. E eu aceitei essa condição que ele me propôs. Assisti o culto e que depois do culto Deus viria falar comigo. Levaram e eu sentei lá no centro, lá no meio da multidão que estava glorificando o nome de Deus. Era um culto tipicamente pentecostal. Os irmãos glorificavam o nome de Deus. Alguém sentado do meu lado começou a falar em mistério dos anjos de Deus comigo. E aquela língua me atrapalhou e eu fiquei perturbado. Eu logo lembrei que o homem disse que ali era lugar, era a casa de Deus, e eu não estava entendendo. Eu comecei a julgar que aquilo ali era um lugar de louco, era uma casa de loucos. Eu não entendia a palavra glória a Deus. Eu não entendia a palavra que os irmãos diziam aleluia. Eu não entendia que palavra é que os irmãos diziam quando diziam amém. E quando alguém falava línguas estranhas, aí complicava mais a minha situação. E eu pensei em levantar-me dali e ir embora. Eu disse: esse lugar não é bom para mim, isso aqui não está me agradando, eu vou embora. E naquilo que eu fiz menção de levantar do banco aonde eu estava, veio uma mão muito grande de cima para baixo e me apertou contra o banco, uma mão enorme, uma mão muito pesada, e uma voz falou aqui nos meus ouvidos dizendo: não vá, sente aí, fica aí. Era a mão de Deus, era a voz de Deus que me tocava naquela hora. E ele me tirou todas as forças motoras das pernas. Eu queria me levantar,
Mas agora eu não tinha força para levantar. A mão de Deus havia me tocado e eu fiquei colado no banco. Eu fiquei como que pregado no banco, sem poder me descolar dali. Eu então vi que agora eu não tinha força de levantar. Me lembrou do tiroteio lá de Vila Isabel. Eu disse, certamente alguma bala pegou no nervo da minha perna e eu tô baleado. Eu aí comecei a gritar no meio da igreja. Enquanto os irmãos estavam dando glória, eu comecei a dizer que eu estava baleado. Eu estou baleado, socorro, chama um médico. Ai, o nervo da minha perna foi cortado a tiro. Olha aqui, olha, chama o doutor, eu estou baleado. Eu perturbei o culto. Alguém chegou perto de mim e falou, o que você tem? Você está passando mal? E eu perguntei para a pessoa, você é médico? Ele disse, eu não sou médico, rapaz, mas eu sei o que você tem. E eu disse então, o que é que eu tenho? Ele disse, você tem falta de Jesus na sua vida, rapaz, você precisa de Jesus. E realmente, eu precisava verdadeiramente de Jesus. E Thales Caldas lá na frente continua lendo a palavra e pregando, vinde a mim todos vós que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. E alguém do meu lado me incentivava e dizia, meu filho, levanta a mão, aceita Jesus, é a oportunidade que você tem, é esta. E vendo eu naquele estado de miséria pecaminosa em que eu vivia, eu então resolvi levantar minha mão e aceitei a Cristo como meu Salvador. Pastor Thales Caldas disse, traga esse jovem aqui à frente. E alguém foi lá e me pegou. Agora eu já tinha força para andar. Agora as minhas pernas já podia levantar. Eu pude me erguer do lugar que eu estava sentado. Alguém me ajudou e eu fiquei em pé. E o pastor Thales Caldas de trás, esse moço aqui. Esse moço estava lá na praça com a gente lá. Traz ele aqui, vamos orar por ele. E eu vou à frente. Quando eu chego na frente do púlpito, Thales Caldas estende a mão para mim e disse, meu filho, bem-vindo à casa de Deus. E apertou a minha mão. E disse, ajoelha, meu filho, nós vamos orar por você. Eu tentei ajoelhar, mas que dificuldade. O revólver estava na minha cintura, me atrapalhava, me machucava, me incomodava. Eu não tinha como me ajoelhar. Eu então resolvi abrir os botões da camisa, tirei o revólver e coloquei o revólver lá no chão. Quando os irmãos viram eu tirar o revólver e colocar lá na frente, aí que a igreja começou a glorificar a Deus cada vez mais ainda. Coloquei o revólver. Meti a mão no bolso, tirei as balas de 38 que havia sobrado da briga, coloquei ao lado do revólver. A igreja continuou glorificando. Eu tinha alguns cigarros de maconha no outro lado do bolso. Eu meti a mão e tirei os cigarros de maconha e coloquei junto do revólver. Lembrei que havia no bolso do meu brusão uma caixa de fósforo e também um maço de cigarro. Eu tirei e coloquei ao lado do revólver e a igreja continuou glorificando a Deus. E os irmãos oraram por mim naquela noite. Naquela noite o Senhor Jesus me tomou em seus braços. Naquela noite o Senhor Jesus me lavou. Naquela noite ele me purificou no poder do seu sangue inocente, derramado lá na cruz do Calvário. Naquela noite ele me colocou diante das multidões para pregar o seu amor. Naquela noite ele me deu autoridade para anunciar o seu evangelho, me deu autoridade para expulsar os espíritos imundos. Naquela noite ele me deu poder para curar e sarar os enfermos. Naquela noite ele fez de mim um pregador da sua palavra. Naquela noite que marcou a minha vida. Isso aconteceu no dia 4 de abril do ano de 1956. Até o dia de hoje o Senhor nunca se ausentou de mim, o Senhor nunca se afastou de mim, o Senhor nunca me deixou mais passar pelas decepções, pelas vergonhas que eu havia passado e que eu vinha passando até ali. Naquele dia Deus me transformou. Naquele dia Deus tirou aquelas palavras feias que eu tinha na minha boca e colocou novas palavras na minha boca. Naquele dia ele colocou um cântico novo na minha boca. Ele me ensinou a cantar. Ele firmou os meus pés sobre a rocha e fez de mim um homem vitorioso contra todo o poder do mal. É com essa graça, é com essa presença, é com essa unção, é com esse poder, é que eu me apresento diante de todos vocês para dizer que só tem um jeito, só tem uma forma, só existe uma maneira, a maneira do homem se livrar dos vícios malditos, dos maus costumes, de toda a dor, é aceitar a Cristo.
E durante todos esses anos eu não tenho feito outra coisa, a não ser ir de encontro às pessoas necessitadas, às pessoas que choram, às pessoas que padecem por não conhecer a Deus e não pararem para ouvir o que Deus tem para dizer. É por isso que com a autoridade de Deus eu entro por dentro de terreiros de candomblés, eu entro por dentro de salões de feitiçaria e de macumbaria, sempre abraçado ao meu violão, cantando e falando e pregando a palavra de Deus, e sou vitorioso porque são milhares e milhares de pessoas que eu tenho alcançado durante esses quase 50 anos que estou na casa de Deus cantando e pregando esta palavra, porque grande a vitória que Deus tem me dado até aqui. Eu não sei, meu amigo, eu não sei, minha senhora, meu senhor, meu ouvinte, você que está me ouvindo através desta gravação, eu não sei em que condições você se encontra, você se acha nesse exato momento, mas talvez você não tenha chegado a ser o homem que eu fui no passado, mas de qualquer maneira você não conhece Jesus, você não tem Jesus na sua vida, e você sofre por isso, você padece por isso, mas a verdade é que você pratica determinadas ações que você não gostaria de estar praticando, e tudo isso acontece quando a pessoa não tem Deus na sua vida, não conhece Jesus, não tem Ele no seu coração, mas hoje você conhece, a partir de hoje você já sabe, a partir de hoje você me ouvindo, você já sabe que Deus pode transformar uma vida, e você tem andado por aí, já tem batido inúmeras portas, você procura paz, você procura alegria, você procura uma forma de você se refazer novamente, você não tem encontrado, mas graças a Deus hoje você encontrou, hoje você parou para me escutar, hoje você parou para me ouvir, e eu disse e estou dizendo a você o que Deus é capaz de fazer na sua vida, não é verdade? O que é que você pensa em fazer agora? Continuar assim como você vem vindo? Fazendo e praticando coisas abomináveis aos olhos de Deus? Ou você quer dar um para agora e olhar para os céus e contemplar o grande amor de Deus, abrir os seus braços e ir agora ao encontro de Deus, para que Deus também possa te receber nesta hora? Esteja você, meu amigo, aonde você estiver nesse momento. Talvez você me ouvindo aí no aparelho do toca-CD do seu carro. Talvez você esteja me ouvindo agora através do aparelho de rádio, quem sabe aonde você está. Não importa onde você está, não importa com quem você esteja, mas você precisa aceitar a Cristo, você precisa reconhecer o sacrifício dele lá na cruz do Calvário, quando ele deu a sua própria vida pelos meus pecados, pelos seus pecados e pelos nossos pecados. É a forma que o homem precisa entender e conhecer e abraçar as verdades de Deus para poder um dia morar na eternidade celestial. Eu deixo com você o meu abraço. Eu deixo com você aqui o meu convite, para que você se decida hoje, para que você se decida agora, em aceitar, em receber o Senhor Jesus na sua vida, como seu Salvador. Eu me despeço de você, pastor e cantor Jair Pires, da Assembleia de Deus, em Nova Iguaçu, no estado do Rio de Janeiro. Eu deixo com você o meu abraço. Se você desejar fazer qualquer tipo de contato comigo, no sentido de conhecer a Deus, estar mais perto de Deus, na capa desse CD tenho os meus telefones, meu telefone celular que anda no meu bolso, os meus telefones da minha residência, da minha casa. Você pode me procurar qualquer dia, do dia ou da noite. Eu estarei sempre à sua disposição para te falar de Deus e te mostrar cada vez mais o caminho dos céus. Meu abraço e meus parabéns por conhecer as verdades de Deus na minha pessoa hoje, em nome de Jesus. Até o nosso próximo encontro, se Deus quiser.